Qual que é? Mais uma prova, mais um gato, agradecer a Deus por essa oportunidade que a gente está tendo, de estar aqui comemorando a vida, comemorando o esporte. E eu quero que vocês façam o melhor que vocês conseguirem. Vocês treinaram pra caramba, ninguém com medo. Agradecer ao Vicente e a Nancy mais uma vez por terem preparado vocês tão bem para enfrentarem mais esse desafio, tá bom? E aí, galera, estão preparados? Tem novidade pra gente, Fernando? A novidade é que hoje é um dia maravilhoso, desejar boa sorte a todos que estão aqui hoje participando. Lembrar que vocês estão fazendo, tá todo mundo com aquele frio na barriga, não tá? Mas tudo bem, esse é sinal que vocês estão vivos e que vale a pena viver, porque sem adrenalina não tem graça. Então, que seja um grande dia e uma excelente prova para vocês. Boa prova!
gente cruza a linha de chegada, dá um táxi de tudo de novo. Loucura. Parabéns. Tudo Fernanda Kelly, bora! Oi, eu sou a Fernanda Keller, trouxe a torcedora número 1, a Noa, para assistir o triatlon aqui no Rio. É a última etapa dessa temporada aqui no Rio de Janeiro. Estou treinando para fazer o meu 26º Ironman Havaí. E uma das minhas maiores inspirações é poder trazer essa equipe do Instituto Fernanda Keller, que hoje veio aqui mostrar todo o trabalho que tem sido feito pela nossa equipe, de professores incríveis, pelo Vicente, pela Nancy, pela Bruna. E hoje eles deram o melhor deles e eles são uma grande inspiração para mim. Eu quero que vocês ouçam o que eles têm para falar. Beijo! Bom dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Guilherme Costa, sou acadêmico de enfermagem da Universidade de Tarso de Sá. Hoje eu achei a prova, foi a prova mais segura que eu fiz, assim, acho que com o tempo eu fui ganhando experiência. Já faço provas de triatlo desde o ano passado e é isso, acho que foi a prova mais segura que eu fiz. Olá, meu nome é Matheus, tenho 21 anos, estou cursando Direito e a prova de hoje eu posso dizer que foi uma prova que eu fiz com bastante segurança, como o Guilherme mesmo disse. Foi uma prova muito coerente com o que eu tenho treinado. E eu tô bem seguro que o resultado foi bom. Por enquanto ainda estamos aguardando o tempo ainda, mas tô certo de que vai ser um tempo bem mais baixo do que das últimas. E acarretar também pelas experiências que a gente teve das últimas provas e é isso. Olá, meu nome é Rodrigo, tenho 16 anos. Tô treinando no Instituto Fernanda Kelly desde o ano passado, basicamente há um ano e dois meses. Completei minha 5ª prova hoje de triatlo. Acho que meu rendimento foi muito bom com os treinos das séries que eles estão passando lá no Instituto. Acho que melhorei muito a minha natação, muito pedal. Tive dificuldade na corrida, graças à câimbra que eu senti, mas acho que foi muito bom também. Só tô aguardando o tempo aí pra ver. Se Deus quiser, eu pego o pódio também. Olá, meu nome é Thiago, tenho 15 anos. Eu achei que essa prova foi uma das minhas melhores. Apesar de eu ter ficado com um pouco de falta de ar no final. Mas o que tá bom, sempre pode melhorar. Sou Thiago! Eu sou Ana Luísa, tenho 17 anos e pra mim essa foi a melhor prova de triatlo que eu já fiz. Aê, princesa! Meu nome é Erika, tenho 17 anos, fiz uma boa prova. Mesmo com as dificuldades na corrida, com a câimbra e a canelite, mas é isso e próximo. Boa! Erika! Meu nome é Natan, tenho 16 anos, fiz uma prova muito boa, pedalei muito, muito bem, principalmente na parte da corrida. Bravo! Oi, meu nome é Clara Keller, eu tô muito feliz com essa vida de triatlon cada vez melhor e vamos que vamos! Meu nome é João Paulo, faço Fernanda Keller, estou cursando Educação Física. E sobre essa prova, ela foi um pouco difícil no mar. Tava muita correnteza, arrastando, tirando você da boia. Mas o restante foi tranquilo, a bike foi tranquilo, a corrida foi tranquila e só esperar o resultado. Sou Gabriel Silva, aluno de Engenharia Mecânica da Estácio. E hoje foi um dia incrível, mais um dia de triatlo, mais um dia de superação. Fiquei feliz pela prova da equipe, todos foram muito bem. Nós estamos abaixando o tempo cada vez mais. Focado nos treinos, cada vez mais forte, e a tendência é só melhorar, e eu dedico essa prova pro meu irmão, que ele é muito especial pra mim. Oi, meu nome é Gabriel Rocha, tenho 18 anos, essa foi uma das minhas melhores provas. Eu quero dedicar ela pro nosso irmãozinho Guilherme, que não pôde comparecer aqui por causa de uma lesão. E é isso. Meu nome é Cauã, tenho 14 anos, e essa foi uma das melhores provas que eu fiz, mas também foi difícil. Mas eu dei o meu melhor e espero que na próxima eu melhore mais ainda. Oi, meu nome é Kennedy, tenho 16 anos e essa foi mais uma prova do triatlo minha. Eu acho que eu fui bem, mas seja qual for o resultado, eu vou estar feliz porque... Esqueci, cara. Só vai. Me corta, pô. Porque eu consegui completar mais uma prova e estou feliz com o resultado. Boa! Ela ficou vermelha até, coitadinha. Oi, meu nome é Alisson, mas conhecido como pessoal como Pará. Né? Aê, Pará! Então, o que eu tenho que
agradecer principalmente ao Instituto, porque sem ele eu não estaria aqui competindo. O que que eu vou levar para casa com essa experiência? Vou levar técnica, esforço e principalmente muita dor, porque eu tô todo indo. Meu nome é Maria Eduarda, eu tenho 15 anos e essa foi a minha melhor prova, principalmente no mar. E eu dei o meu máximo, principalmente na bike. E só tenho a agradecer por tudo. É isso. Oiê! Meu nome é Raíssa Rangoni, eu tenho 13 anos. Foi minha primeira prova. Hoje eu vim pra cá com muitas expectativas, não sabia muito bem o que ia acontecer. Estava me preparando pra tudo. A minha prova de natação, eu achei que foi uma prova boa, que poderia melhorar, teve alguns erros técnicos. Mas, enfim, foi a minha prova. Na bike, eu tava treinando bastante, mas não foi como o meu esperado. Eu achei que o meu rendimento caiu um pouco. Não foi tão bom, né, quanto esperado. E na corrida eu me surpreendi bastante. Eu cheguei lá na transição com muita força, muito determinada a cruzar a linha de chegada. Olá, meu nome é Kelly, tenho 19 anos, sou estudante de nutrição na Estácio. E encerrando esse ano, eu acho que eu fiz uma melhor prova de natação. Gostei muito, mas na parte da corrida eu fui... Teve alguns problemas com as costas, pernas, muita cãibra, mas deu o meu melhor, deu o máximo e espero pegar pódio. Olá, meu nome é Elias, tenho 18 anos, curso arquitetura. Foi uma boa prova para finalizar a temporada, de um ano cheio de superação, cheio de muito esforço, então foco no ano que vem que vai ter muito mais. Meu nome é Carlos, eu tenho 20 anos e quero agradecer, né, a toda a equipe, que todos eles competiram e também eu quero agradecer também a todo mundo que me deu apoio. E também a natação, né? Foi tranquila, suave. A bike também foi suave. E é isso. Meu nome é William, tenho 19 anos, sou estudante de educação física. E, cara, a prova é melhor sempre. Sempre, cada dia é melhor. E é isso, não tem o que falar. Todo mundo está de parabéns. E é isso. Milena Marcolino, encerrando essa temporada com uma dessa prova. Acho que eu entreguei o que tinha para entregar. Um imprevisto no mar, mas saí sempre sendo motivada pela Fernanda Keller, pelos meus treinadores, o Vicente e a Nancy, sempre incentivando a continuar, não desanimar, não desistir. Ontem eu estava com 7 anos correndo, pedalando e nadando no Instituto Fernanda Keller. Hoje eu me tornei uma mulher com 21 anos, me formando em fisioterapia também através do Instituto Fernanda Keller. Só agradecer por tudo. Instituto Fernanda Keller! Alô!